Bem-vindos a todos. Tenho aqui a companhia de Paulo Vinícius Coelho para mais um jogo. Bom, PVC, ainda é cedo para falarmos de título, mas cada jogo é importante agora, não? Com certeza, Prieto. A bola já está rolando. A expectativa para este jogo era grande. Que linda festa nas arquibancadas. Torcedores dos dois times convivem sem violência, PVC. O futebol é para isso, Prieto, não para brigar. E a presença da torcida de fora impressiona. Veio muita gente. Ganharam um escanteio. Podem mandar a bola para a área. Levantou a bola na área. Pegou muito mal na bola. Até pediu desculpas aos companheiros. Definitivamente eles precisam melhorar a pontaria, Prieto. Bola recuperada. Xabi Alonso recebe para distribuir a jogada. Sérgio Ramos. Rafael Marques. Van der Vaart. A defesa segurou bem a onda ali. Ótimo lance. Vão tocando bem a bola por ali. Leonardo Silva. O jogo vai fluindo. Bola com Xabi Alonso. Não foi um bom passe. Bola perdida. Eles vão tocando bem a bola. Muito entrosamento. Tem que chutar daí. Cortou a defesa. Vão tocando bem a bola por ali. Driblou muito bem. Vai embora com a bola. Chuta, chuta. Essa aí entrou. Gol! Olha a festa! Eu imagino como este jogador está se sentindo agora! Está aberto o placar. Espalma o goleiro. Que boa defesa ali, hein? Precisou se esticar todo. Escanteio na medida.
Boa intervenção da defesa. Bola perdida, vacilou ali. O jogo vai fluindo, bola com Xabi Alonso. A defesa não está bem ali. Tirou a zaga, a bola era perigosa. Será que ele passa pelo marcador? Ibrahimovic. O marcador tenta chegar, mas ele protege bem a bola. O marcador já foi. Grande drible. Seu companheiro se desespera com esse passe errado. Van der Vaart recebe e vai organizando o jogo. Ibrahimovic. Não adianta querer resolver tudo sozinho, tem que passar a bola. O jogo vai fluindo, bola com Xabi Alonso. A defesa simplesmente não consegue marcar esse jogador. Boa jogada, eles trocam... Olha só o astro espanhol, Raul Gonzalez com ela. Vai tentando furar a defesa. Van der Vaart recebe e vai organizando o jogo. Isso, boa bola. Gol! Que maravilha! Os torcedores já se arrependem do dinheiro gasto, PVC. A frustração é muito grande, Prieto. Não só pelo resultado, mas pela maneira como o time se comporta em campo. Eles estão iguais agora, 1-1. Que jogo, Prieto. Rebote o goleiro. Segura firme. A bola é do goleiro. Sérgio Ramos. Xabi Alonso recebe para distribuir a jogada. O juiz já sinalizou. Teremos 1 minuto de acréscimo. Cristiano Ronaldo. Que boa chegada da defesa. Deram o bote na hora certa. O árbitro encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para os vestiários. Acho que o jogo só pode melhorar no segundo tempo. Eles precisam de mais criatividade. Cada time tem um gol ao final do primeiro tempo. Já está valendo! Começa o segundo tempo. Esperam que tenham guardado os gols para o segundo tempo.
passou perto. Seria um golaço. Ibrahimovic. Leonardo Silva. Henry. Deixou o marcador para trás. Tá certo, zagueiro. Ali não é lugar de brincar. O jogo vai fluindo. Bola com Xabi Alonso. Driblou muito bem. Vai embora com a bola. Olha que chance! É sempre bom trocar passes em busca de espaço. O marcador nem viu por onde ele passou. Tem que marcar dali! Cristiano Ronaldo. Quanta habilidade, Prieto. Deixou o zagueiro falando sozinho. Tá aí o Iniesta, fazendo um trabalho de armação. Bola recuperada. Olha só o astro espanhol, Raul Gonçalves com ela. O marcador nem viu por onde ele passou. Nossa! A zaga não está dando espaço para eles, Prieto. Vão tocando bem a bola por ali. Que bola com açúcar! Gol! Que maravilha! O assistente levantou a bandeira e o juiz confirmou o impedimento. Vamos ver de novo. Estava à frente da zaga, impedimento bem marcado. Lance muito rápido, mas o bandeirinha marcou sem dúvida. Van der Vaart recebe e vai organizando o jogo. Só falta passar pelo goleiro. Que grande defesa, parecia que não ia dar para o goleiro. Olha a bola alta. Ibrahimovic. O jogo vai fluindo. Bola com Xabi Alonso. Messi. O marcador já foi. Grande drible. Não fazem muita coisa agora. Cruzamento perigoso. Levou a melhor ali a zaga. Olha só o astro espanhol, Raul Gonçalves com ela. Agora é só tirar do goleiro. Golaço! Gol! O time agora tem um jogador novinho em folha. Pode ser o que eles estavam precisando. A vantagem apertada, 2 a 1. Não deu para o goleiro! Gol!
era muito difícil marcar daquela posição, mas ele teve muita habilidade e um pouco de sorte para conseguir. Uma substituição estranha por aqui. Não deu para entender muito bem. 3 a 1 agora. Será que dá tempo de reagir? O time adversário não precisava de mais esta, né, Prieto? O jogo já estava ganho. Defendeu! Espalma o goleiro para evitar o gol. Que boa defesa ali, hein? Precisou se esticar todo. Bola na medida. Cortou a defesa. Vão tocando bem a bola por ali. O juiz vai dar apenas 1 minuto de acréscimo. Deixou o marcador para trás. Olha o cruzamento. Van. Fim de jogo. Fim de jogo! E o técnico não quer falar com ninguém. Ele sabe que pode ser demitido após um resultado como este. Uma derrota assim sempre abala o moral do time. Precisam colocar a cabeça no lugar agora. Por favor, el jefe de servicios del estadio debe dirigirse inmediatamente a la sala de jugadores. Thank you.